que chique! Good afternoon. Hello, amor. Good afternoon. How are you? Hello, how are you today? Oh, I'm fine. Bonitinho. Good afternoon. Que bonitinho. Você que fez. Oh, gente, você é bonitinho demais. Sim. Tudo bem com você? Vai. Hello, teacher. Hello. Good afternoon. Bom vê-lo. Boa tarde, professora. Good afternoon. Boa tarde. Good afternoon. Tudo bem? Tá tudo bem? Tá tudo bem aí? Tá? Vamos entrar aí, hein? Aqui tá quente. Bem quente por aqui, viu? Tudo bem aí? Tá ou não? Tá, tá bacana? Ai, então tá bom. Tá bacana, então tá bom. Nossa, quarto rosa. Ô, professora. E quem é esse quarto rosa? Tá lindo. Oi, alguém me chamou. Ô, Bernardo, aqui é... Eu quero fazer uma pergunta sobre o inglês. O que, fala, que significa zap em inglês? Zap? Fone? É. Significa WhatsApp? É. Ah, e o quê? O que foi? E aí? WhatsApp. E aí, o que foi? Ah, entendeu? Tá. O que, que tem aí? E aí? A professora tem essa pergunta. Ah, muito bem, isso mesmo. Bem, deixa eu mostrar para vocês aqui. Tá claro. Oi, tem alguém me chamando. Quem chamou? Mãe do... Quem chamou? Mãe do Danilo. Só aquela hora que era com o Carlinhos. Quem tá me chamando? A mãe do Danilo. A mãe do Danilo. Ei, mamãe. Tudo bem com você? Tudo bem? Graças a Deus. Show. Eu recebi as atividades e provas. Sim. Tem uma atividade dele que você corrigiu, mas não tem a nota. Ah, a Tânia me mostrou. Mas eu somei, assim, aquela prova da primeira etapa. Eu não vi o que é. Mas eu coloquei a nota, aquela prova da primeira etapa. Foi mesmo, né? E a gente, eu tinha que ter colocado lá para você ver, mas eu somei, tá? E eu computei a nota dele. Qualquer coisa, você me envia ela de novo nas atividades. Eu vou enviar, formalmente com você. Mas eu só fiquei com medo de você não ter anotado a nota. Eu tô com 30 na etapa e nessa também, praticamente tá trocado. Bom, gente, eu amei os trabalhos. E até aproveitar que você está falando, gente, mas que trabalhos lindos. Eu amei os trabalhos dos meninos. Estavam lindos todos. Mas é bom você falar e tudo, porque a gente, às vezes, naquela coisa, que eu tinha colocado, esquece de colocar a nota, mas ela foi computada. Anotei direitinho, tá? Muito obrigada, viu? Nada, minha querida. Qualquer coisa, vamos aí, tá bom? Tá ótimo, muito obrigada. Vem, tamo aí. Ô, turminha, eu vou desativar o som agora, tá bom? Agora eu vou desativar oi. O som. Fala oi. Professora. Aí, hello. Fala hello aí que eu vou desativar. Ô, professora. Oh, ninguém me chamou. Assim. Ô, professora. Professora, o tempo passa muito rápido, né? Pelo negócio da prova, que nem o carro passando. Vou fechar o som, tá? Senão não dá tempo de fazer tudo. Pronto, fechei o som de todo mundo. Depois, se der um tempinho, eu abro de novo e a gente conversa, tá bom? Então, vamos lá para o nosso livro aqui, ó. Nós estamos no self-study, olha aqui, ó. Página 50. Então, vamos lá para o finalzinho do livro. Vocês vão lá para o final do livro. E vão abrir aqui para mim, ó. Enquanto você abre, eu vou te mostrar aqui. Olha os balões.
alguns balões coloridos para a gente estar relembrando as colors, tá bom? Então, abre lá que eu vou relembrar as colors com você. Então, abre aí. Muito bem. 50, aqui, ó, 50, tá bom? Deixa eu interromper o compartilhamento e voltar aqui para a sala aqui para mostrar para vocês. Nós já vimos as colors, né? Mas eu quero relembrar com vocês. Vamos lá? Repeat. Green. Green. Pronto? Green. Purple. Black. White. White. Vou pegar mais aqui. Peraí, deixa eu colocar. Alguém me chamou aqui na sala. Peraí. É a Sofia. Pronto. Yellow, yellow, brown, pink, pink, orange e red. Tá bom? Nós vamos precisar dela, só para a gente estar lembrando. Então, vamos lá para a nossa página. Nós estamos na página 50, 50. Pronto? Chegamos aqui. Beleza demais da conta. Isso. Então, olha aqui. Eu tenho a girl e essa girl aqui é da nossa história que a aula foi gravada para segunda-feira. Olha ela aqui escolhendo as clothes, roupas. T-shirt, skirt e jacket. Ok? Então, vamos falar de novo. T-shirt, que é essa camisa de manga curta. Skirt, olha que fofinha, skirt. E a jacket. Então, você vai pegar o seu lápis de cor red. Nós vimos o balão ao red aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Deixa eu pegar o pencil. Você vai pegar o red. Aí ele aqui, o pencil red. E vai fazer um risquinho aqui na jacket, ó. Red, tá bom? Red. Da cor da apple, da cor do sangue, da cor do strawberry. Então, aqui, ó. Red. Faz um risquinho, depois você colore, tá? Porque não dá muito tempo. Agora, nós vamos escrever a palavra jacket. Olha ela aqui, é a primeira palavrinha que tá aqui, tá bom? Deixa eu colocar, escrever no quadro branco. Deixa eu escrever a palavra jacket. Aqui, ó. Jacket. Ih, mas que essa letra tá muito feia. Nossa. Pra brincar lá. Jacket. Ou então, no texto. Jacket. Pronto. Olha lá, escreve lá. Deixa eu colocar uma letra maior aqui. Pronto. Lá onde você colocou, escreva jacket. Tá bom? Aí, bacana. Escreve jacket. Lá onde nós marcamos. Quem escreve cursiva pode escrever assim. Quem não escreve cursiva, olha aqui, ó. Jacket. J-A-C-K-E-T, jacket, jaqueta, pronto? Peraí que eu tô vendo que o Felipe ainda tá escrevendo. Tudo bem, todo mundo conseguiu? Então eu vou interromper aqui e voltar lá de novo no book, tá bom? Beleza, então olha aqui, Chuchu, aí aqui é red, jacket, quem não precisa olhar o quadro, é só escrever. É o number three. Agora, a skirt. Olha aqui a skirt. A skirt é o number two. Olha aqui a skirt. E tá falando que a skirt é brown. Deixa eu pegar o pencil brown aqui. Olha o brown aqui, ó. Brown. Então, você dá um risquinho aqui de brown. Ó, tá? Dá um risquinho aqui de brown, com o pencil brown, para você colorir depois.
Risca aí, faz assim um risquinho da skirt de blanco, tá? Deixa eu ver se eu tenho um outro aqui mais escuro pra você ver. Ah, o meu brown é só esse canalinho, gente. Eu acho que eu não tenho escuro, não. Não, esse aqui... Ah, sim. Tem esse aqui também que é mais escuro. Então, dá um risquinho aqui de brown. E é a skirt. Olha aqui, ó. Skirt. Vou escrever lá no quadro, tá bom? Deixa eu escrever aqui no quadro branco, ó. Quem já sabe escrever, pode escrever lá. Skirt. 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 Olha lá, ó. Que legal. Ué? Skirt. Quem sabe escrever cursivo? Skirt. Ih, mas essa letra tá muito esquisita. Deixa eu escrever na caixa de texto aqui, ó. Skirt. Deixa eu trazer ela para cá. Pronto. Vou escrever. Skirt. Pronto. É a skirt aí que nós colorimos de brown, tá bom? Skirt. Pronto. Skirt. Opa. Deixa eu tirar essa daqui. Espera aí. Skirt. Pronto. Beleza? Lá onde tá S, K, I, R, T. Skirt. Pronto. Vamos voltar lá de novo no livro. Nossa, teacher, por quê? Porque tem coleguinhas que precisam ver a teacher escrever, tá bom? A próxima agora é a t-shirt. E a t-shirt é purple. Deixa eu achar um purple aqui. Olha o purple aqui, ó. Purple, tá? Aí você vai dar um risquinho aqui, né? T-shirt da com a color purple. Deixa eu ver onde é que tá o balão. Olha o balão purple aqui, ó. Purple. Very good. Então dá um risquinho aqui na t-shirt. E a palavrinha tá escrito aqui, ó. T-shirt. Tá? Vou escrever lá no quadro. É, deixa eu então ver aqui. T-shirt. T-shirt. Aí, ó. Turminha que tá esperando a teacher escrever. T-shirt. Pronto. É a camisa de manga curta. Pronto? Vamos lá. Escreve aí. T-shirt. Teacher vai esperar, tá bom? Olha aqui, enquanto vocês vão escrevendo, eu vou conversar. Eu amei o trabalho, os trabalhos do primeiro ano. Nossa, que gracinha. E o book que vocês fizeram da família, né, o scrapbook. Gente, mas que coisa mais linda, que fotos lindas. Que trabalhos lindos, é isso mesmo, né? Tem hora que a gente tem mesmo que vencer a dificuldade. Deixa eu colocar aqui o Vitor Alexandre na sala. Pronto. Vencer a dificuldade, mas eu achei os trabalhos lindos. As fotos maravilhosas. Vou interromper aqui e vou voltar para o livro de novo. Pronto. Aí, olha só. Aí você vai escrever, ó. It's a purple t-shirt. It's a brown skirt, it's a red jacket, tá bom? Então, olha aqui, ó. Todo mundo conseguiu? Deixa eu ver lá na sala se tem alguém que não conseguiu. Todo mundo conseguiu? Faz assim com a mãozinha pra mim. Deixa eu ver se conseguiu. Conseguiu? Faz assim com a mãozinha. Conseguiu? Todo mundo conseguiu aí? Faz assim com a mãozinha pra teacher ver. Conseguiu? Aí, Cecília, achei linda a sua foto com o seu dedo, Cecília. Nossa, mas estava uma graça, linda demais. Aê, muito bem. Sophie, olha lá, ó, tá vendo? Beleza, todo mundo conseguiu? Dedinho pra cima, tá? Conseguiu, Rafinha?
Conseguiu? Rafa, tá me ouvindo? Conseguiu? Dedinho para cima? Então, tá. Então, agora eu posso passar para outra coisa. Então, vamos lá. Dedinho para cima. Aê! Vamos agora, olha aqui. Esse aqui a Titi vai escrever no quadro, tá? Essa aqui nós temos que colocar em ordem. Veja bem que aqui você já começa a escrever algumas frases em inglês, tá bom? E aqui é o seguinte, olha só. É, she's a pink dress and wearing orange shoes. Primeiro nós vamos marcar a cor do vestido dela, o dress. O dress dela é pink. Então, pega o seu lápis de cor pink e dá um risquinho aqui no dress de pink. Pronto. Vai lá e colore ele aqui. Dá um risquinho nele, depois você colore. Tá bom? Dá um risquinho de pink. Pronto. E aí ele fala, e os shoes? Olha aqui os shoes, ó, o que ela tá calçando. Ele tá falando que é orange. Tá? Então, o dress é pink, pink, e o shoes é orange. Pronto. Beleza? Aí. Então, vamos ver. A segunda, o hair é da cor que você quiser, o eyes da cor que você quiser, face. Tá bom? Você pode colorir. O dress é pink e o shoes é orange. Beleza. A number two agora. Vamos marcar também. A skirt. Olha aqui a skirt. Essa parte aqui. Ele falou que é purple. Então dá um risquinho aqui com o seu lápis de cor purple. Tá bom? Risca aqui. Dá um risquinho de purple. Porque aí depois você pode colorir. Colore de purple. Pronto, dá um risquinho de purple. Tá? Skirt, aqui, ó. A skirt é purple. E depois ele falou assim que a blouse é yellow. Ó o yellow aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui meus balões. Então, olha aqui, ó. A blouse yellow. Yellow. Ah, muito bem. E a skirt purple. Pronto, dá um risquinho aqui. Yellow e purple. Aqui é pink e aqui é orange, tá bom? Deixa eu voltar lá na sala para ver se todo mundo conseguiu marcar aí. Marcou bacana? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver a turminha de cá, peraí. Antes de passar. Beleza? Finger down, isso, muito bem, não tem erro. Pronto. Aí, olha só, agora eu vou lá para o quadro escrever. Por quê? Porque agora você vai escrever, colocar na ordem a frase, tá bom? Então, deixa eu apagar aqui, apagar essas palavras todas, vou apagar, pronto, pronto, pronto. Isso. E agora nós vamos escrever a primeira aqui, ó. O number one, tá? Então, na primeira que nós marcamos o vestido dela, você vai escrever. She... Ela está vestindo, wearing... A pink dress. Eu não sei se esse espaço aí vai caber tudo, tá? And orange shoes. Deixa eu abrir aqui um pouquinho. Orange shoes. Shoes. Pronto. Deixa eu abrir mais aqui para ficar tudo num lugar só. Peraí, deixa eu ver se fica. Aê, pronto. É uma frase grande, tá vendo? Essa é a number one. Essa é a número um. She's wearing a pink dress and the orange shoes. Quem sabe escrever cursiva, pode escrever cursiva. Tá bom? Aí. Olha lá. Essa é a number one. Peraí. Isso. Agora a dois.
A segunda frase lá, ó, number two. A segunda. Na segunda, falando assim, and wearing she's a purple skirt and yellow blouse. Então, ela está. She's wearing, vestindo. O que ela está vestindo, teacher? A purple skirt and yellow blouse. Pronto. Aqui, ó. Deixa eu abrir um pouquinho aqui mais. Essa é a number two, tá? Number one, number two. Vou deixar um tempinho aí para vocês fazerem, escreverem aí no book. Muito bem, seus bonitinhos. She's wearing a pink dress and orange shoes. Number two, she's wearing a purple skirt and yellow blouse. This girl, the first girl. O hair, você pode colorir na cor que você quiser, né? O hair. Cabelo dela, né? Hair. Você pode colorir na cor que você quiser. Então, essa é a primeira frase. Essa é a segunda, tá bom? Olha lá. Pronto. Copia aí a primeira aí. Vou levar um tempinho porque ela é grande, tá bom? Muito bem, seus bonitinhos. Conseguiu aí, Felipe? Tá tudo certinho aí? Felipe, eu vi você tocando bateria, drums. Eu vi no show de talentos, Felipe. Achei a coisa mais linda. Que gracinha, Felipe. Hein? Já tá com esse talento todo novinho assim, hein? Deixa eu interromper aqui e ver se o pessoal... Opa! E ver se o pessoal conseguiu. Todo mundo já escreveu ou tá escrevendo ainda? Não? Então, vou voltar lá de novo, tá? Compartilhar o quadro branco. Pronto. Aê! Ah, Felipe. Pronto? Dedinho pra cima ou dedinho pra baixo? Conseguiu não? Então, vou voltar lá de novo. Quadro branco. Aí, ó. Pronto, vou deixar um tempinho. Quem já terminou de copiar, e você vai, deixa eu ver aqui, para outra página, tá? Já pode ir para 51. Pronto. Esperar mais um minutinho aí. E aí, pronto? Conseguiu? Agora foi? Não? Vamos ficar... Desculpe, eu devagar. Muito bem. Então, tá bom. Pronto? Pronto aí? Não. Quem não acabou? Melissa. Alice. Quem mais?
Todo mundo aqui dessa turma aí terminou ou não? Júlia, conseguiu? Mais ou menos, né? Então tá, eu vou deixar lá mais um tempinho, tá bom? Vou deixar lá mais um tempinho para vocês fazerem. Peraí, vamos lá. Tem que copiar. Pronto, vamos lá. Vai fazendo aí. Enquanto isso, eu vou ver quem é que tá nessa sala aí. Bacana esses meninos aí do primeiro ano, hein? Fizeram trabalhos lindos. Nossa, eu fiquei encantada. Achei que vocês assim mandaram bem demais. É isso mesmo. Mesmo na dificuldade, fazer o melhor. É isso mesmo, né? Bacana, bacana. Hoje... hoje são 28. She's wearing pink dress. Alice de Jesus. Ana Beatriz. Sara Freire. Pronto? Deu certinho aí? Conseguiu? Agora conseguiu? Então tá, vamos voltar lá de novo. Bem, na segunda, no segundo exercício, na outra página, olha aqui, ó. Ó, nessa página seguinte, é aquela história que eu mandei para vocês, segunda-feira. Que a menina, as duas são colegas, são amigas. Não sei se vocês já viram a aula. Só que acontece um acidente, não é? Elas são muito amigas. Ela vai com a mami, né? A Kate. Vai pra com a mami comprar o dress. E ela tem a festa da amiguinha dela. Só que acontece um acidente, olha o que acontece. Entorna, não é? O punch no vestido da Kate e ela fica muito brava. Ela ficou muito triste. E depois as duas fazem as paz. Então vamos lá. Aqui nessa atividade, nós temos que colocar o número certo. Então, olhando aqui na cena, ó. Qual vai ser o number one? Ela ainda não foi para a festa. Então, o number one é aqui, ó. Aonde que você acha que é o number one? Ela foi comprar o vestido, não é? Então, nós vamos colocar o number one no mall, aquela com a mão. E ela escolhe o pink dress, né? Ela escolhe um vestido rosa. E fica muito brava, porque entornou suco, vamos lembrar? Vamos lembrar da história? Deixa eu voltar aqui na história, aqui, ó. Epa! Isso. Passar aqui a página, quer ver? Acho que foi... ah, muito bem, aqui a história, aqui, ó. Muito bem, deixa eu aumentar aqui. Primeiro, olha só, ela vai com a mami, ela levanta toda alegre, porque ia ser a festa, e vai com a mami, ó, comprar o pink dress. E é o aniversário da Anne. Só que olha o que que aconteceu, né? Ela deixa cair o suco no vestido da coleguinha, a Anne. Ai, meu Deus do céu. Ela ficou muito brava. Olha como é que ela ficou brava com a Anne, né? I'm so mad. Então, ela fica muito brava com ela. A Anne ficou muito sem graça. E a mami conversou com ela. Falou com ela que a Anne valia mais do que o vestido. Porque elas são amigas. No final, a Kate pede perdão para a Anne. Elas se abraçam e fica tudo legal. Tudo certo, né? Então, foi isso que aconteceu. Então, olha aqui. Nessa parte agora aqui da história, nós vamos numerar. Deixa eu colocar lá do 51 de novo. Isso.
Então, é aqui que nós vamos numerar, ó. Então, a primeira coisa, né? A Kate vai com a mommy no mall ou na store, clothes store, comprar uma roupa para ela, porque era aniversário da amiga e ela queria ficar toda linda, não é? Então, aqui vai ser o number one. Então, pode colocar o number one. One. Muito bem. Aí ela chega na festa, etc e tal, mas aconteceu um acidente. Olha aqui, ó. A segunda coisa que aconteceu foi porque ela tropeçou no presente, no present. E sem querer entornou o suco na roupa da coleguinha. Então, da frente, então, number two. Na letter C, nós vamos escrever two. Muito bem. E o number three vai ser quando a mommy conversa com a Kate, né? Sobre a friendship, a amizade. Uma amizade vale mais do que um dress. A mommy conversa com ela e fala, olha, a amizade com a sua amiguinha, né? Com a Anne, vale mais do que seu vestido. Então, number three. Então, aqui vai ficar three, let it. Depois, one, let it be, e two, let it see, tá bom? Deixa eu ver aqui se todo mundo entendeu. Todo mundo conseguiu fazer? Vocês podem escutar a história, tá bom? Foi muito interessante, é muito legal e foi bacana, né? É claro que deixar entornar um suco na roupa vai deixar o coleguinha triste, mas uma amizade vale muito mais. É isso que ela teve que aprender, tá bom? Então, vamos lá? Deixa eu falar de novo aqui, ó. Pra quem tá numerando aí, olha lá, ó. Number one, buy the clothes, the dress. Number two, the accident, ok? E number three, I'm sorry. I me forgive. Eu te perdoo. Olha lá, ó. Tudo bem. Tá. Aqui agora, deixa eu dar uma diminuída aqui. Porque vocês vão lá. Vamos colorir de novo. Esse livro trabalha muito colors. Tá? Então, olha aqui. A partir do ano que vem, do segundo ano, já não tem tantas cores assim. Os textos são maiores. Então, aqui, a brincadeira é o seguinte. Look, olhar, number, numerar e colorir. Então, vamos lá. O number one, vou mostrando para vocês, tá bom? Presta atenção. Olha aqui, ó. He, nós já sabemos que é o boy. E she, a gente já sabe que é a girl. Então, guarda isso. Ó, he é o boy. Olá, eu sou o Felipe. A she é a Laura. Hello, I'm Laura. Eu sou a Laurinha, tá? A girl. Então, ele tá falando assim, ó. He's wearing black pants. Pants, a gente sabe que é a calça. Black pants and red t-shirt. Ah, muito bem. Olha aqui, ó. Quem tá usando o t-shirt é o boy da letra C. Então, vamos colocar número 1 aqui, ó, na letra C, tá? Letra C, number one. E aí, você vai pegar, põe o number one aqui primeiro. E agora, nós vamos colorir a t-shirt dele. Pega lá a t-shirt red, vai pegar o pencil red, marca e depois você colore, porque senão não dá tempo. Faz um risquinho aqui de red, tá bom? E a pente dele, a pente é black. Deixa eu pegar um black aqui. Deixa eu ver se eu acho um black aqui. Deixa eu pegar, então, aqui, ó. O black, tá bom? Vou mostrar o balu. Black. Então, a letter C, one. E aí, você vai colorir. Dá um risquinho na t-shirt de red. E a calça é black. Muito bem. Deixa eu ver como é que tá meu tempo aqui, porque já tá marcando o final da aula. Reunião restante, 4 minutos só. Mas vamos voltar lá, dá tempo ainda. Então, olha aqui, na letra C, número 1. Se não der tempo,
Depois a gente termina, tá? Você termina. O two agora, number two, o número dois, tá falando assim, he é o outro boy, é ele aqui, ó. Brown pants, brown. Então, a calça dele é brown. Deixa eu achar meu brown aqui para te mostrar. Embora eu sei que todo mundo sabe o que é brown já, né? Da cor do chocolate. Cadê ele? Ah, tá aqui. Eu também tenho um pencil brown. Ah, ele aqui, ó. Brown. Então, a segundo boy aqui, você faz um risquinho na calça dele de brown, tá? E vamos colocar o number two, dois aqui. Ó, na letter B é two e a calça dele é brown. Dá um risquinho. Brown pants. E aí, ele falou assim que a shirt dele é blue. Deixa eu pegar o blue aqui para te mostrar. Blue. Então, a camisa dele é blue. Ô, Tite, eu só tenho blue, navy blue escuro. Pode? Claro que pode. Olha o navy blue. O azul escuro é navy blue. Pode colorir de navy blue. Deixa eu ver se eu tenho um blue claro aqui. Não. Não tenho blue. Acredita que eu não tenho blue? Não acredito. Vou olhar na outra caixa. Ah, tem um giz aqui, ó. Tem um crayon. Um crayon pequenininho, blue. Aí. Marcou? Deixa eu voltar lá na sala para ver o tempo. Deixa eu ver o tempo aqui. 4 minutos. 3 minutos. Vamos lá. Todo mundo conseguiu fazer? Deixa eu ver a Rafaele. Colocar a Rafaele. Todo mundo conseguiu fazer? Os dois? Que bonitinho o Danilo. Olha o carinho dele. Ai, é bonitinho. Ele é carinhoso demais. Ô, Danilo, coisa linda. Aí, pronto, olha aqui. Então, ó, a letter C é one e a letter B, two. Pronto. Agora são as girls, todas lindas, bonitinhas. O number three tá falando, wearing a purple dress. Ela tem um purple dress. Quem é que tá vestindo aí? Um vestido. Purple. Aqui, ó. Purple. Ah, ela aqui, ó. Essa girl aqui, a Larry D. Então, vamos colocar três aqui, ó. Number three. Põe três e marca de purple. Pronto. Purple dress. Dá só um risquinho, depois você colora. Tá? E a outra garota é quatro. Aqui é purple. Depois eu volto lá e falo com vocês. Aqui, ó, é o number four, quatro. Na letra A, você vai escrever quatro. Wear a pink skirt. Então, a sainha dela, a saia, skirt, é pink. Então, marque aqui, ó, de pink. Marca a sainha dela de pink. E a jaqueta dela é gray, cinza. Olha aqui, ó. Se bem que esse aqui é prata. Eu não tenho cinza. Mas esse aqui é prata, tá? Então, ó. A skirt é pink e a jacket gray. Deixa eu interromper. Agora eu volto lá na sala. Falta 2 minutos, eu vou conversando com vocês. Então, olha lá, ó. Meu computador tá aberto no livro. Então, eu vou repetir de novo. Apesar que você não tá vendo o livro aí da teacher, mas eu tenho o livro aqui, eu vou falando e aí você numera, tá? Ó, então aqui manda olhar, numerar e colorir. A letra C é o number one, tá? Então, a roupinha dele é black, a calça, pants, e a camisa é red. Vai acabar minha aula. Se vocês não conseguiram, não tem problema. A teacher depois volta de novo e pergunta. Tá bom? A teacher volta de novo e a gente faz. Não é fazer exercício, é vocês entenderem. No mais, ó, vai cair. Eu não gosto quando cai, eu não despeço de vocês. Bye, bye. I love you so much, ok?